Bye.
राघवनाथ बिहारी जी की जय। श्री गोविंद गोपीनाथ मदन मोहन जी की जय। नित्य लीला परिष्टम विष्णुपाद स्तोत्र समय भक्ति वेदांत श्री भवन गोस्वामी महाराज की जय। स्वनारायण गोस्वामी महाराज की जय। भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज की जय। भक्ति सिद्धांत सुलभ प्रभुपाद की जय। भगवान गुरुवर्ग की जय। हरिनाम संकीर्तन की जय। बलि पावन नित्यानंद प्रभु की जय। सचिनंदन गौर हरि की जय। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। समवेत गौर भक्त वृंद की जय। गौर प्रेमानंद की जय। ओम अज्ञानतिमिरान्ध्रस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकावै तदालये कृष्णाय कृष्णभक्तये भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्यनाम्ने गौरात्मके नमः। हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये। ओम वृंदावै तुलसीदेवै प्रियावै केशवस्य च कृष्ण भक्ते हृदये देवी सत्त्वक्त्यै नमो नमः। भक्ताविहीनापराधलक्ष्यैः क्षिप्ताश्च कामादितरङ्गमध्यै कृपामयि त्वां शरणं प्रपन्न वृन्दे नमस्ते चरणारविन्दं। भजामि राधां अरविन्दनेत्रां स्मरामि राधां मधुरस्मितास्य वदामि राधां करुणावराद्य ततो मम नास्ति गतिर्न कापि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानन्द श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्तवृन्द। हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। फर्स्ट ऑफ ऑल I offer my humble, respectful obeisances unto lotus feet of my Guru Pada Padma. Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotra Satasya Srimad Bhakti Vedanta Srila Vaman Goswami Maharaj and Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotra Satasya Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj. Simultaneously, I offer my humble, respectful Dhanavat Pranam. Lotus feet of Nitya Lila Pravishtam Vishnupad Ashtotra Satisimad Bhakti Vedanta Srila Swami Maharaj, Srila Gurugandha Goswami Maharaj, Srila Bhakti Rakha Siddhar Goswami Maharaj, Srila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, and all senior devotees and all Vaishnavis and presented all of my respectful guest. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, do Itilé Pravistão Vishnupada Stotra Chata, Shishrimad Bhaktivedanta Shilabhamana Goswami Maharaj, e Itilé Pravistão Vishnupada Stotra Chata, Shishrimad Bhaktivedanta Shilanarayana Goswami Maharaj. E ao mesmo tempo também presto minhas mais humildes e respeitosas reverências
aos pés de lótus de Nitelila para Vishnu Vishnupada Stotarashat, Shila Swami Maharaj, Ashila Gora Govina Goswami Maharaj, Ashila Bhakti Sirapakshadara Goswami Maharaj, Ashila Bhakti Pramoda Puri Goswami Maharaj, a todos os devotos sêniores, a todos os Vaishnavas e Vaishnavis e aos meus convidados muito respeitáveis aqui presentes hoje. I'm very happy to come this Goa Vrindavan. Many years, about more than we are very nice, beautiful forest, mountain, and also down also river, Radha Kunda, Sama Kunda. Na verdade, aqui é um grande estímulo para se lembrar de Vrindavana, porque aqui tem muitas montanhas, florestas, mas ali embaixo tem o rio, e tem até mesmo o Radha Kunda e o Sama Kunda. Here is nice also, wind coming, and rain also coming, thunderbolt also coming, lightning coming. E tem aqui sempre esse vento fresco, essa brisa. Aqui também tem até mesmo, às vezes, chuva, raios, relâmpagos, trovões. And they also cultivate many kinds of fruits also here. Last year or the year, they also cultivate many kinds of vegetables also here. E aqui também eles plantam, né, vários legumes e frutas, né? Ano passado mesmo, eles colheram vários vegetais, assim, tiveram uma colheita. And what is your name? And calves? And also horses, how many horses? So here is everything, the stimulation of Vrindavan. O Javadara me explica isso também. Então aqui, tudo aqui é um estímulo para se lembrar de Vrindavana. Isso é muito bom, maravilhoso. But little bit far from the city, so little bit too tired to come, because especially road, what is called, road up and down. Então, mas aqui é meio longe da cidade, né? Então é meio cansativo chegar aqui, né? Ainda mais que a estrada, né? A gente fica assim, né, chacoalhando, indo para cima e para baixo, né? Na estrada. Also in Vrindavan, if you go Vrindavan, and the road also this up and down this area. Mas se você for para Vrindavan, a estrada para chegar lá também tá assim, né? Você fica chacoalhando dentro do carro. A estrada seja. Sabor jangam dekhi nadike tar murti jahaja netra bade ishta devesu. Van dekhi brahmai Vrindavan jahanadi dekhi manai kalindi mahapremi mahapremi bhaji aikam. When Lord Chaitanya Mahaprabhu traveled in South India, then he saw the mountain, then he absorbed in Vrindavan and about Giriraj, Govardhan. When he saw the river, that time he was thinking, this is Jamuna. In this way, Chaitanya Mahaprabhu also absorbed in the ecstatic mood of Vrindavan. Então, quando o Senhor Sri Chaitanya Mahaprabhu estava viajando no sul da Índia, quando ele via uma montanha, ele achava que era Giriraj Govardhan. Quando ele via um rio, ele sempre pensava, esse é o Jamuna. Então, dessa forma, Mahaprabhu estava sempre absorto no humor de Vrindavan. So, Lord Chaitanya Mahaprabhu absorbed, this is our line, because actually, when Sadhu will come in the stage of Avudasa, that time this time Uddipana. That means Adu Shraddha, Vajanak, Vajistatu Sadhu Sangha, Vajanak Kriya, Anatra Nishta Ruchi Asakti. Então, na verdade, então Mahaprabhu estava sempre absorto nesses humores, né, muito elevados, transcendentais. E isso acontece quando o praticante alcança o estágio de Bhava, né, depois de passar por a Dostrada, a primeira fé, depois Sadhusanga, Bhajana Kriya, Nata Nivriti, Nistaruti, Ashak. Quando finalmente na nossa prática a gente chega no estágio de Bhava, que é esse sentimento transcendental, aí sim a gente vai ter esse tipo de absorção nesses sentimentos espirituais. Sadhak first, this is how to remove anarthas, unwanted things from his heart and to attain the bhava sentiments. Then when sadhu will come the bhava dasa, that we know how to attain the prema. Então primeiro sadhaka, o praticante, a meta dele é limpar o seu coração de todos os tipos de anarthas, que são as coisas indesejáveis, e também alcançar um sentimento espiritual, bhava. E aí quando ele finalmente alcançar esse bhava, aí, esse humor transcendental, aí ele vai
a meta dele vai ser alcançar prema, amor divino. Because conditioned soul unwanted unlimited time wandering in the cycle of repeated birth and death and suffering the three folds of maya and they also forget to Krishna and bad impressions coming in their heart. But this is not so easy to understand about the highest mood. Porque as almas condicionadas, elas estão desde tempos imemoriais vagando nesse ciclo de repetidos nascimentos e mortes, sofrendo os três tipos de misérias, de sofrimentos causados por Maya, pela ilusão desse mundo. E essas almas esqueceram completamente de Krishna. Por isso que para elas não é nem um pouco fácil compreender o que é o sentimento espiritual, o bhava, o amor transcendental. And especially, conditioned soul means a bodily conception. I am this body, I am man, I am a woman, I am an Indian, I am a Brazilian, American, many kinds of identities. E especialmente a alma condicionada, ela tem muitos tipos de concepções corpóreas, dessas falsas identidades. Por exemplo, de achar, eu sou homem, sou mulher, sou brasileiro, sou indiano, americano. But, performing bhajan and sadhana, servicing Guru and Krishna, then slowly, slowly, some realization will come. Mas, através da prática de sadhana e bhajan e servindo a Guru e Krishna, pouco a pouco a gente vai obter a realização de tudo isso. Krishna consciousness means this way. How will you realize about our Atma soul? And how to realize about Lord? Então, a consciência de Krishna é isso. Ela vai buscar para que a gente alcance essa auto-realização, né? A realização dos sentimentos de nós mesmos e também essa realização do Senhor Supremo. So Lord Chaitanya Mahaprabhu told renouncing chanting of the holy names, then slowly, slowly all unarthas removed from our heart and some realization. E aí o Senhor Chaitanya Mahaprabhu disse que à medida que a gente for cantando os santos nomes, né, todos os anarthas, as coisas indesejáveis desaparecerão do nosso coração e a gente vai alcançar alguma realização, né? Desses tópicos espirituais. First to realize these things, you are not this body, you are the soul. You are the eternal servant of Lord Krishna. Jiver sarup hoy Krishna itadas. Jiver sarup hoy Krishna itadas. Krishna tasashvati. Então a primeira coisa que a gente deve buscar ter essa realização, esse sentimento, é que nós não somos o corpo, mas sim almas, servas eternas de Krishna, em uma manifestação ao mesmo tempo igual e diferente do Senhor. Maybe your question will come tomorrow, why every day, three times, four times, you are reminded to us, I am the servant of Lord Krishna, the servant of Krishna. Aí você pode se perguntar, ai Maharaj, por que todo dia você repete umas três ou quatro vezes a mesma coisa, dizendo que eu sou um servo eterno de Krishna, que, né? De ver o Sarupor Krishneiro Nitadas. Krishna Sukti. Because you always forget. So for this regard, remind to you. Então, eu lembro, eu falo isso toda hora, para te lembrar, porque você toda hora esquece disso. Você esquece. Or maybe you are speaking this is as like parrot. E você talvez esteja só falando, né? De ver a Sarupa Roy, né? Sou um servo eterno de Krishna. Mas você está só falando isso que nem um papagaio. How many do you know this verse, Jiver Sarupa Krishna Nityadas? Quantos aqui conhecem esse verso, de ver a Sarupa Roy Krishneira Nityadas? Quem aqui conhece, por favor, levante a mão. You know? Oi, fala. Jiver Sarupa Roy Krishneira Nityadas. This is yours, a parrot. You are speaking as like a parrot. You know parrot? Papagai. Parrot also chants Ram Ram Krishna Krishna. But when the cat jumped upon him, that time he forgets to chant holy names. What is chanting? Ta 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 ta. Então, mas você está falando, você fala esse verso, né? Você fala essa verdade. Enfim, de que você é uma alma servidora de Krishna, mas na verdade você está falando isso que nem um papagaio. Porque como é o papagaio? O papagaio ele também canta, né? Krishna, Krishna, Ram, Ram. Mas quando vem o gato, quando o gato pula em cima do papagaio para, né, pegar ele, matá-lo, aí nisso o papagaio, em vez de cantar os nomes de Krishna, ele só fala
But again and again you also chant this shloka jai sarva krishna da. Maybe one day will be one impression will come. Mas se você cantar sempre esse verso de Vera Swarupa Roy Krishneira Nitras, talvez um dia isso gere um tipo de impressão, como uma linha. And in this material world, very easy bad impressions coming. Once you listen bad things, very easy to bad impression, bad habits come. Então, neste mundo material, é muito fácil da gente conseguir gerar uma má impressão na gente, uma má impressão. Então, a gente entrar em contato, como ouvir uma coisa ruim, isso já gera logo uma má impressão e um hábito ruim nas nossas vidas. But very difficult to come in the good spiritual impression. Agora, uma impressão boa, espiritual, é muito difícil de que surja na gente. Isso é verdade ou não é? Bad things, if you listen, or bad things, if you see, they're very easy to remember. But good things, you listen, see, but not so easy to come. Então, é verdade ou não é? Se você, uma coisa ruim, se você vê, né, ou entrar em contato, você rapidamente sempre vai se lembrar daquela coisa ruim que você viu, presenciou. Já uma coisa boa, é muito difícil de que esse tipo de impressão da coisa boa fique gravado na gente. Try to understand, one slow Gita, if you learn, very difficult. But in stupid nonsense cinema, the thing, very easy to remember. Então, por exemplo, aprender um verso do Bhagavad Gita é muito difícil. Mas a gente gravar, por exemplo, uma cena de cinema, é isso? É muito fácil, a gente já se lembra rapidamente dessas coisas estúpidas e sem sentido. Pode dizer. That we remember movies, we see? Cinema. Easily. Cinema. Easy, cinema, movies. Yeah. That is very easy to remember. Yeah. But very difficult to remember the conversation between Krishna and Arjuna Bhagavad Gita. Então é muito fácil a gente se lembrar de um diálogo, de um filme que a gente viu. Agora é muito difícil se lembrar da conversa entre Krishna e Arjuna no Bhagavad Gita. Why? Because bad impression, Maya is very, very tricky. See, this impression she will give to us, bad impression. Então por quê? Porque Maya, ela é muito esperta, né, a Maya. Então faz com que a gente, ela nos dá facilmente as impressões ruins. And other things? The bad impression does not on this life. Many lives, thousand lives did many bad things. So bad impression very easy to catch your mind. Então, e também porque essas impressões ruins não são dessa vida, mas são de milhares e milhares de vidas. E é por isso que essas impressões ruins, elas atraem nossa mente. Muito rapidamente elas nos apreendem. Sadhu Sangha means this way, how to remove all your previous bad impression and give the good impression. Então, Sadhu Sangha, você se associar com o santo, com o sadhu, é isso. É você remover, tem a ver com tudo isso, com você remover todas essas impressões ruins passadas e você fazer novas impressões boas. When you are associated with sadhu, then you are look like sadhu. Or when you part from sadhu, then you are return back your previous things. Então, quando você se associa, né, com o sadhu, com o santo, você parece até que nem que é um sadhu também. Mas quando você volta, né, fica na sua casa e tal, e fica depois sozinho, e aí você volta a fazer as suas atividades como era antes. Conditional soul, all the activity as the tail of a dog. Então, todas as atividades da alma condicionada são que nem o rabo de um cachorro. Why do you give an example? Because tail of the dog always is a bend. Então, por que eu estou dando esse exemplo do rabo do cachorro? Porque o rabo do cachorro é sempre meio curvo, assim, né? Gurudev once told one story, one person was thinking, I will make the straight the tail of my dog. Então, Gurudev contou essa história uma vez. Ele falou que uma pessoa, um dia, falou assim, eu quero deixar o rabo do meu cachorro reto. Then he put the ghee on the tail of that dog. E aí essa pessoa foi e botou ghee no rabo do cachorro. Again, massage the ghee on the tail. E aí, repetidas vezes, ele ficou massageando, fazendo massagem daquele ghee no rabo do cachorro. And then he also tied with the rope and one stick
E aí ele foi e botou um pau, né? E amarrou aquele pau no rabo do cachorro para tentar deixar o rabo do cachorro reto. And then after 7 days, when you untied that the stick and the rope, then again also a day also went on. Mas aí depois de 7 dias que ele finalmente tirou aquele pau do rabo do cachorro, desamarrou. O que aconteceu? Na hora que eles amarrou, o rabo ficou curvo de novo. Voltou a se curvar. Devemos servir ao Bhagavatam, né? Ou ao Bhakta Bhagavata, ou ao devoto do Senhor Supremo. Very nice moon rays, né? São os chaves da lua muito maravilhosos. Yesterday was full moon. Ontem foi lua cheia, né? Nossa, que linda lua, né? So, for this regard, sometimes I told one very nice, beautiful story. How the sometimes you also elucidate by the Maya and associate with Osadhu, then you forget also all your good impressions. Por isso que às vezes eu conto uma história que explica como que você às vezes fica iludido por Maya, se associa com alguém que não é uma pessoa boa, um assado, uma pessoa que não é um santo, não é um assado, e assim você é cabeludido, tendo impressões ruins, né? In India, once one brahmana, he got a donation and one goat. Então, uma vez na Índia, um brahmana, um sacerdote, ele teve uma doação de um, ele ganhou um bode de doação. Goat, understand? Sabe o que é um bode? Vocês sabem como é que é o bode, né? And that goat was very nice, black is. So much also effulgence coming. Esse bode, ele era preto, né? Ele era negro, né? A cor dele. E ele brilhava, ele era muito refulgente. Maybe 5 or 6 months baby goat. E ele era um filhote, assim, um cabrito, então, de uns 5 ou 6 meses. So that brahmana, he also carried that the baby goat on his shoulder. E aí, então, o brahmana estava carregando aquele cabrito nos ombros. O que aconteceu aí, gente? Não é espada, não. Beetle. Pega ele com pano e joga lá fora. Because this is Brazil, and on the top of the mountain. Porque no Brasil está no topo da montanha, mas não tem problema. All insects, they want to come to listen to Harikatha. Todos os insetos querem vir ouvir Harikatha. So when the Brahman, he was carrying that the goat on his shoulder, that some cheater person, they are thinking how to get this goat from him. E aí então, quando aquele brahmana estava carregando aquele cabrito, aquele bode nos ombros, o que aconteceu? Tinha umas pessoas por ali, uns malfeitores, que queriam pegar aquele bode dele. So that cheaters, they also made 4 groups. The 4 groups they made. Então aqueles malfeitores, eles foram aí, se dividiram em 4 grupos para poder conseguir aquele bode do Brahman. And they also stood every 500 meters, 3%, 3%, 3%. E esse grupo, né, esses 4 grupos de 3 pessoas cada, eles se dividiram, cada um estava a 500 metros de distância do outro. First cheetah, cada grupo. Our group told to the Brahmana, hey, you are Brahman, why are you carrying the dog on your shoulder? E aí o primeiro grupo, né, desses malfeitores, né, desses ladrões que estavam ali, o primeiro grupo, né, um dos caras do grupo falou assim pro Brahmana, ei, você é um Brahmana, um sacerdote, por que você está carregando um cachorro nos seus ombros? The Brahmana, no, this is not the dog, this is the goat.
Mas aí o Brahmana, o sacerdote falou, mas isso aqui que eu tô carregando não é um cachorro, é um bode. And that time, that cheetah laughed and joked, look, how is this police Brahman? He's carrying the goat, a dog on his shoulder, but he's thinking this is goat, how possible? He said, or is that cheetahs told to the Brahmana. This Brahmana is carrying the dog on his shoulder, but he's thinking this is God. E aí aquele um daqueles, né, ladrões falou assim pro Brahmana. Ou falou assim em voz alta, né? Ah, nossa, como que esse Brahmana é um idiota, né? Ele tá carregando um bode, um cachorro nas costas e tá achando que é um bode. So he left that the place, Brahman, no, this is the goat, this is not dog. Mas o Brahmana continuou seu caminho, né, falando, não, isso aqui não é um cachorro que eu tô carregando, isso é um bode. Then after 500 meters, then another cheetahs group, they told, hey, Brahmana, why are you carrying the dog on your shoulder? Aí, 500 metros adiante, de novo, tinha um grupo, né, desses malfeitores lá. E aí, eles falaram assim, ei, Brahmana, ei, por que você está carregando um cachorro nos seus ombros? That Brahman told, no, this is not the dog, this is the goat. Mas aí, o Brahmana respondeu, não, isso que eu estou carregando não é um cachorro, não, é um bode. That the cheaters, they laughed, look. How this police Brahmana, he's carrying the dog on his shoulder, but he's thinking this is goat. Mas aí aqueles homens, né, que eram esses ladrões, começaram a rir. Ah, nossa, olha esse Brahmana, ele tá carregando um cachorro nas costas e ainda tá achando que é um bode. That time Brahmana is thinking this is true or not. First group told this is dog, second group also this is dog, and they also laughed and joked with me. Aí o Brahmana começou a pensar, ué, será que é verdade? Porque lá atrás outras pessoas me falaram também que eu estava carregando um cachorro, e agora essas pessoas também estão me dizendo que eu estou carregando um cachorro e ainda estão me zoando. Será que é verdade? And that time little bit also, pushed his goat. Then goat making bam, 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 bam. E aí nessa hora o Brahmana, o que ele fez? Ele começou a dar umas apertadas assim no bode, para ver, né? E aí o bode fez um som, né? E ele fez o som, bam, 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 bam. Then Brahman thinking, oh, is it true? Some doubts coming now. Is it this dog or this is the goat? It's confusion. E aí o Brahman começou a ficar confuso, meio em dúvida. Mas será que é verdade o que eles estão falando? Será que isso que eu estou carregando é um cachorro ou um bode? Anyhow, he said, no, this is the goat. I have to carry. Mas aí ele pensou. Não, mas não, é um bode isso que eu tô carregando. Isso aí. Então eu tenho que continuar carregando ele. Then third cheaters group, they met with after 500 meters. They said, hey, Brahmana, look, Kali Yuga Brahmana. Kali Yuga Brahmana. They discuss with each other. Look, how is foolish Kali Yuga Brahmana. He is carrying the dog on his shoulder. Aí, 500 metros mais adiante, tinha esse terceiro grupo de pessoas, que eram esses malfeitores. E aí, quando eles chegaram e falaram assim pro Brahmana, gritando assim, olha, nossa, olha esses Brahmanas de Kali Yuga, como que eles são, hein? Carregando um cachorro nas costas. And that time they also laughed. Look, how is Kali Yuga Brahmana? He's carrying the dog on his shoulder. E aí, eles começaram, né, a caçoar dele. Veja esse Brahmana de Kali Yuga, ele levando um cachorro nas costas, eles ficaram zombando dele assim. Then Brahmana said, no, this is not dog, this is the goat. Mas o Brahmana falou, ei, eu não tô, isso que eu tô carregando não é um bode, não é um cachorro, é um bode. Look, this goat also making sound, bam, bam, bam. E veja só, ele faz o som de bode, bam, bam, bam. Then cheetahs they told, hey, you are Kali Yuga Brahman? Now in Kali Yuga, that dog also making the sound as like goat. Aí esses caras ainda falaram pra ele assim, esses ladrões, você é um Brahmana de Kali Yuga, né? E então da mesma forma também, você agora em Kali Yuga, até mesmo
os cachorros, eles fazem, emitem som de bode. So far there you are thinking this is good, this is dog. Então por isso que você está achando que isso aí que é um bode, mas na verdade é um cachorro. That time Brahman is thinking first group told this is dog. Second group also told this is dog. Third group also said, laughing, joking, criticized to me. And this is maybe this Kali Yuga. This is goat. This is not the goat. This is the dog. Then he left the dog. Then the cheaters, all they come and took and they ate the goat. E eu, então, depois que ele havia passado por esse terceiro grupo de pessoas, né, que eram esses malfeitores, o Brahmana começou a pensar: nossa, lá atrás tinha um grupo de gente, né, que me disse que estava carregando um cachorro. Depois um outro grupo também de pessoas falaram a mesma coisa. E ainda me zombaram, caçoaram de mim. Agora esse terceiro grupo de pessoas falando a mesma coisa. É, realmente é um cachorro, né? E aí, ele, pensando em tudo isso, ele largou, deixou aquele animal de lado. E aí todos aqueles malfeitores se reuniram e pegaram esse bode para eles. So, e comeram o bode. So that means in this part of our story, in this Kali Yuga, many people they also disturb your mind about Guru, about Shastra, about Sutta Bhakti. Então a moral dessa história é para explicar que nesta Kali Yuga, nessa era em que vivemos, muitas pessoas vão perturbar, querer incomodar você, perturbar sua mente, falando, né, várias coisas sobre Shuddha Bhakti, sobre Guru, sobre, né, sobre o Shastra, sobre as escrituras, mas para perturbar sua mente. And they will disturb your mind also. E assim essas pessoas elas vão te incomodar sua mente. But you fix your mind with Guru and Krishna and Shastra. Mas você deve fixar, focar sua mente em Guru, no Shastra e em Krishna, nas escrituras. Otherwise, cheater, because Kali Yuga means that many people are cheating to you. Senão essas pessoas que querem te enganar, porque na verdade Kali Yuga é isso. As pessoas querem te enganar. So very carefully chant holy names and do bhajanas. Então com muito cuidado, né, muita atenção, devemos cantar os santos nomes e fazer bhajanas sadhana. And enter in the consciousness of the scripture that is called Shastra Siddhanta. E devemos nos adentrar o conceito, né, as concepções das escrituras, Tata Siddhanta. Then listen Hari Katha, then the good impressions coming in your heart. E aí, ouvindo Hari Katha, boas impressões surgirão em nosso coração. And chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Especially nowadays you are internet, Facebook. Most of the people also are giving the bad things to you, bad impression to you. Already they criticize the Guru and Vaishnavas. So be careful. Então especialmente hoje, essas mais... né? Essas influências ruins estão no Facebook, na internet. As pessoas lá vão falar muitas coisas ruins para vocês, causando muitas más impressões, muita coisa ruim sobre Guru, Vaishnavas. Então a gente tem que ter muito cuidado. They are not chanting holy name, no bhajan, sadhana, nothing. They are business, how to criticize to Guru and Vaishnava. Então essas pessoas que postam essas coisas no Facebook, essas pessoas não estão cantando os santos nomes, não fazem bhajana e sadhana. O negócio delas é apenas criticar Guru e Vaishnavas. So very careful this thing. In this age of Kali, means is always making quarrel and disturb to your bhajana. Então vocês devem tomar muito cuidado, né? Ser muito cuidadosos nesse ponto. Porque Kali, essa era de Kali é exatamente isso, né? As pessoas vão querer te perturbar, incomodar sua mente e perturbar para que você não consiga fazer seu bhajana e sadhana. And like the cheaters. And they gave the bad impression in the mind of the Brahmana. So Brahmana was thinking, this is what? Dog. Actually, that was his word. But in the same way, and many cheaters and people they also disturb your mind. Então, da mesma forma que aqueles malfeitores estavam mexendo com a cabeça do Brahmana para fazer ele acreditar que ele estava carregando um cachorro, mas na verdade ele estava carregando um bode. Então, da mesma forma,
muitas pessoas enganadores, né, pessoas ruins vão querer te enganar também dessa forma. For this regard, Natam Das Thakur Sangit. Asattare Satta Vali Jangam. Which is untruth, not truth. But the cheaters, they will be try to explain this is truth. Então, como Narottam Das Thakur, que diz que essas pessoas que querem, esses enganadores, né, essas pessoas assim, elas na verdade vão estar falando, elas vão estar falando uma coisa que não é verdade, mas elas vão querer que você acredite que seja verdade. So very carefully, always you are fixed with mind, with Guru and Krishna. Então, com todo cuidado, devemos sempre fixar nossa mente em Guru e Krishna. And chant Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Radhe Radhe Radhe, Jai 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 Radhe. Radhe Radhe. Yeah.
Krishna, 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 Krishna.